Vaga! Buda! Da, da, Que isso? Olha ah, que vagabundo! Ah. Fez sem querer, Cris. Vagabundo, não atua! <laughs> Só me deu uma porrada, como? Sei nada. deu 10 de dano! Oh, Caraca! O que aconteceu com o chão aqui, Cris? Que chão? que fez um buraco aqui na escada? Eu? Estrada. Sim! Olha, velho, que bonito que tá isso? N não Hã? fui eu não. Não foi você não, Cris? Não. É... <laughs> que isso aqui? É um cemitério? Sim, ó. Hã? Hã? Aqui vai ser o templo do... do. do. morto que já viveu um dia. Do morto vivo, né? Sim, do... Vai ser o templo do morto vivo. Não, eu tô. Deixa eu vivo, Cris! <laughs> Jean, a tua espada... Por que a tua espada me deu tanto dano? É porque você tá sem roupa. Hã? É que você tá sem roupa. Por quê? Que foi com roupa dar mais dano? N não, você tá sem roupa, e ah, você tomou tá. mais dano. Ah, meu Deus. Vai ficar, eu vou ficar ah, assim? Vai ficar assim? Caramba, eu fico tão feio com essa roupa quadradona, eu não gosto. Fica tão feio, Cris? Por que, que a roupa não pode ser redonda nesse jogo? Não pode. Ó, <laughs> <Deus. risos> é piada, por quê? Por quê? Por quê? Ah, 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 ah. O que é isso Cris? Você tá meio? <laughs> o jogo é todo quadrado, eu vou querer uma roupa redonda o negócio? Sim. É muito Sim. certo isso aí, né? Tá é muito certo não, Cris. <laughs> então, Cris, olha o que, que a gente vai fazer hoje. O okay. okay, okay. que? O que? Agora eu fiz isso. Isso aí, secada. aqui tá muito louca. Eu Vamos vou fazer uma sopa de diamante pra gente, Cris. Ah, e sim, tô sentindo vantagem, <laughs> Ó, vou fazer duas calças. Ó. Oh. Toma aí, ó. Uma pra você, uma pra mim. Pega ah. a sua. Será que dá certo aquilo ali? Bom, eu vou trocar aqui a minha. Eu tô sem espaço, eu tenho que jogar algumas coisas oh. fora. Meu Deus, eu joguei a minha espada lá embaixo. Sério? Pegou Cadê? a calça aí, Cris? Vou pegar A minha essa espada calça, sumiu. Mas que ela suma. Minha espada. <laughs> essa espada sumiu, Cris. Como assim? Espada é. vagabunda! O que você tá aprontando aí? O que mais que eu vou jogar fora? <laughs> Pronto. Joguei algumas coisas fora aqui, Cris. fiquei preso aqui. Ah, ok. Ok. Tô subindo, tô voltando, sem pânico. Sem pânico. Cadê minha roupa de diamantes? Toma aí, sua calça. Vou ver o que mais que dá pra fazer. Eu acho que dá pra fazer. Pronto. Agora sim. Eu tô parecendo aquele. Aquelas pinturas de apartamento antigo da vovó, olha lá. Toma um capacete aí também, Cris. Um capacete. Sim. Não! Ele vai ficar bolado, leca boas. Ah, o capacete não, porque eu vou ter que tirar meu óculos, eu não quero. Você quer não, Cris? Sim, Jean, você não tem de nada de moda, olha lá. Não tem nada de moda, olha aí. Esse óculos. Não Devolve quer não. na loja e pega uma, um peito. Não tem, Cris, não tem diamante suficiente, tem que Pronto. caçar mais. Você sabe o que tá aparecendo? Ah. Eu tô usando uma calça de lycra, Jean. Não, tá, não tá muito bom isso aqui, não. <laughs> você também, cara. É de ginástica, sabe? Sim, vai. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um. Engachamento, <laughs> Cris, engachamento tem polichinelo, vai, polichinelo. <laughs> Pronto. Então vai, Cris. Vamos fazer o... o nosso negócio secreto muito louco. Quer ver? A gente precisa de grama, Cris, pra fazer o que a gente vai fazer. Ah, grama que não falta, né? Sim. Mas, então, vem comigo. Hum. Deixa eu ver. Em que lugar você quer fazer? Fazer o quê? Vai ser de. Grama. Ah, pode ser. Ali, ó. Sim. Não. Precisa de grama crescida. E um balde. Você tem um balde aí, Cris? Hã? Ah? Um balde? Eu tenho. Não dá ele aí. Não, Comei. você pode ficar. Ah, Já tenho, não quero saber. Pega. Já deu. Ah, eu tenho um balde aqui sim. Precisa, não, não quero não. saber. Pode Toma ficar aí. contigo. Não, eu tenho. Ordenha um... lá a vaca depois. Ó. Quer dizer, acaba depois lá. O que ordenhar? Não vou ordenar nada, não. Pega aí, Cris, que eu não tô com o lugar muito vai espaço. vou ficar aí. Vou jogar fora. <laughs> vai jogar fora. Ó, o te das carnes, Cris. Que carne? Eu tenho pão. Tá bom. Pão aqui. Me deu uma fome agora, me deu vontade de comer um pedaço de carne dentro de um pão. Então vai, Cris. Eu acho que nesse lugar aqui, o que você acha? Será que vai ser um lugar bom? Fazer assim, ó. Tá bom, tá bom. Pode ser. Pode ser aqui então, né? A gente só precisa quebrar esse treco aqui. Quebrar a capa mesmo, vai. Pronto. Agora, vem cá, aguinha. Eu tio o um balde cheio d'água. Vagabundo! <laughs> Então vai. Cris, faz o seguinte. Hum. Procura umas flores aí pelo. Aham? Umas flores. A gente vai precisar de flores. Que flor? Eu coloquei água errada ainda. Que flor... flor? Essas flores que tem aí no chão, amarela, vermelha, pé. Pega... Já, já achei uma, te, te, Toma. Uma. Ah, isso eu não sei se funciona, Cris. Vamos pegar a vanilla mesmo, que a vanilla a gente tem certeza que funciona. <laughs> Por que? O vai... que você quer fazer? Vai precisar de uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, Doze flores, eu acho. Vamos procurar aí, Cris. Que deve ter um monte. Aqui, já Os achei uma. Flores? Vem cá, uma. Aí tô procurando, e não tô achando. Desisto já. Desisto. Você é nem saiu do lugar, vagabundo. <laughs> tô vendo só sua botinha passando lá atrás. Para de lá, minha botinha. Pô, <laughs> botinha. Vai, pronto. Sua botinha é bonita, fala, Cris. Olha! Achei um vagabundo aqui, ó. Pronto. O que, que você achou aí, Cris? Um esqueletão. Bolado. Pronto. Tá Eu... me matando. <laughs> tá te matando. Sim, quase. Ó, tem um monte de flor aqui. Uhum. Ah, achei aqui. Já peguei cinco. Sua flor Seis. O que eu vou fazer com essas flores? Tô curioso agora. Você vai ver, Cris. É segredo. What? Cris, por que você tá com uma flecha na cabeça? Porque tinha um esqueleto ali bolado? <laughs> eu vi uma flecha lá na sua cabeça. Hum... Cris andou tendo uns confrontos loucos aí, hein? Que... que... Quantas flores precisa? Vai precisar de 12. Deixa eu ver. Eu tenho 7. Uhum. Ah, eu vou tenho jogar... 6 aqui. Já já deu, então. Não vou precisar disso aqui agora, não. Vai, vamos jogar isso fora. Tem bastante já ali no baú. Tenho 6. Eu tenho 2. 7... 8, 9. Nove... Sim, já deu. Eu acho que já deu, Cris. Então já vai. a 12 já deu. 13. <laughs> Vamos pegar umas a mais pra garantir? Fala. Não. Não quer garantir, não? Ai, que vagabundo. <laughs> oh. Ok. Cris, você tá morrendo. Não queria te falar isso, não, tá? Tô com um a menos de coração. olha lá, todo mundo pulando. Tá vendo? Viu? A gente gosta de, oh. de ginástica. Olha lá. Olha lá, pronto, ginástica. todo mundo fazendo ginástica. <laughs> Estica as perninhas. <laughs> Ginástiquinha. Não gostou da música. Não, não, não gostou, parou. Chris. Parou, Fala, não, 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 não quero cantar, não. Então vai, Cris, vamos colocar aqui, coloca as flores em volta de tudo. Ué? É. Vamos pular! Vamos pular! Vou quebrar esse treco aqui, vai, não quero esse bambu aqui do lado, não. Sai daqui, bambu. Hum. Isso, peguei bastante bambu aqui. Ah, eu não tô conseguindo colocar do lado, não. Ah, consegui. consegui <laughs> Beleza. Ok, Cris, agora eu vou te dar as honras. Aqui, Pronto. ó. Pronto. Vai me dar as Peg uvas? Não eu quero. Pe pega esse diamante ali, ó, ali atrás. Oh, Agora pega esse diamante. Tá cheio também, né, Cris? Maldito. <laughs> tá cada um mais cheio com o e outro E agora? Agora? O que, que é isso? Você dropou aqui, meu Deus? O que? Tem um escudo aqui no shopping. Não dropei nada. Sim. Pega esse diamante e joga aqui dentro, Cris. Vamos Vou ver. Dar posse aí. Vamos ver. Joguei. O que aconteceu? Oh, meu Deus do céu, what the fuck? <laughs> Caiu a árvore, Cris. Caiu! Oh my god! <laughs> Eu achei que não ia dar certo, Cris. Que é isso? Pula aí, Cris, vê o que acontece. Pula. O que que tem aí dentro, Jean? Eu acho que é tipo. Não. Vai lá, olha lá olhar. Não vai quebrar o portal, Cris. Bate no chão não. Coloca a flor de volta. É sério? Sei lá, vai que quebra, né? Portal de flor? Sim, é flor. Hum. Portal. Hum. hum. Sacou? Vou pegar uma flor também dentro dele, vai. Adicionado Você vai na frente, Cris? Essa vaca come. Essa, Essa vaca come da... com ela. Pra é. Vaquinha, vai. Por que oh. eu não consigo jogar folha no chão? Nossa, nossa, deu um lag aqui? Sim, aqui também. Eu hein Então e vai. Isso? Chris, entra aí no, no portal. Vambora. Hum. Vai na frente, Cris. Vai, tá, eu vou. Vamos lá. Um, dois, três e nós dois juntos. Um, dois, três e. Vai, pulei. Hum. Eu vou na frente não, Cris. Vai. É. Um, dois, três e. Pronto. Vou não. Você quer o um servidor? Depois buga se eu for na frente aí, vai dar muito é. certo é esse. Deixa eu ir na frente. <laughs> E aí, eu posso okay. Cris? Eu vou, hein? Entrei. Você entrou no mundo YXZ14. Pronto. Cadê você, Cris? Não tô te vendo. Vai, vamos fazer a ah. os... primeira coisa. Acho que nós estamos em um mundo diferente, estamos não? Acho que não. Ah, aperta. Calma aí, eu esqueci. Aperta C e escreve portal aí. Portal. Coloquei um acento ali, mas beleza. Tem um servo ali, Cris. Cadê você? Não sei. Eu não tô te vendo. Quais são as suas coordenadas, Cris? Olha lá embaixo do minimapa. Eu tô no mais 424, mais 243. Tô no mais 3.900. Mentira. Menos 104. <laughs> Sério? Sim. Pronto, a gente tá em lugar diferente mesmo, então. Ah, não, <laughs> você tá aqui, vagabundo! Oi. Eu tava escondido, achei que tinha. Sim, cheguei primeiro, já almocei. já O quê? Tem uns bichos olhando pra mim aqui. Sim, eu tô vendo, tem um porquinho, Cris. É, não, vai pra lá, porco marrom. Por que tem um porco aqui, Cris? Não. Cris, mata o porquinho. Ele tá olhando pra mim, Cris. Tá falando o quê? Matar o okay. quê? Hã? Oh? Vou colocar uma tocha embaixo dele, vai. <laughs> ele tá iluminado, Cris. Matei ele, Cris? Sim. Mata esses bichos vagabundo. Matou meu, coitado. E aqui. <laughs> Fugiu. Coitado tá do porco. Tá me atacando outro porco. Sério? Morreu, não. O que, que é isso aqui, ele? Cris? Oi. Cris, tem um veado aqui. Hum. Tem um Bambi. Hum. Bambi. É... Bambi. Vai é, pegar o veado? Eu não vou pegar nada, Cris. Você marcou o portal ali? Eu marquei, marquei. Ok, então a gente não tem como se perder mais. O tempo tá ficando de noite nisso aqui, Cris. Eu não quero ficar de noite nisso aqui, não. Hum. Eu quero ficar de dia, que eu tô com medo. Opa, eu vi um negócio voando aqui. Ó. Oh. Ai oh, meu Deus! Tá com medo do morcego aí, Cris? Não sei, vai que ele tá só no vampiro. Sim, morcego vampiro. <laughs> Olha, Jean! O quê? O que, que é isso aqui? Olha essa árvore é meio esquisita, hein? Consiga, Olha o coelhinha que bonitinho, velho, Jean! Vem aqui, Olha. bichinho! Eu ia matar ele, mas beleza. Eu ia botar ele na minha cabeça, mas não deu certo. <laughs> Sim, não deu certo, Cris. Tô pegando um fogo e alguma coisa ali na frente. Ou não, é uma árvore. Ué. Isso aqui eu acho que é tipo um mini templo. Olha Sim. aqui! Outro coelho. Sim, tá cheio dos coelhos aqui, moleque. Esse coelho é bonitinho. Ok, ah. vamos ver o que é aquela luz ali na frente. Ah. Que diabo é isso aqui? Oh. Pronto, tem uma árvore que brilha, Cris. Todas as árvores brilhando. Sim. Pronto, Cris, a gente vai pegar uma desse negócio e colocar lá na nossa casa. O que? <laughs> Você escutou? Eu escutei. Ó? Oh. Eu não gostei. Oh, uma casinha. O que tem Jean! O quê? Achei! Achei a Cabras! Sério? Jean, vem aqui, seu pastor das cabras. Eu tô indo, cadê você? Tô Olha lá. Acho que a gente tá em Minas, hein? Olha lá. Pronto, é. tem até chifre essa cabra aqui, Cris. É marrom. É marrom. marrom, Pronto. Bom, bom. <laughs> marrom bom, bom. Cabra marrom. <laughs>